Olha só, nesse momento, começando aqui o cortejo dos grupos de reisado. Cortejo do grupo de reisado, aqui na feirinha da gente, apresentação daqui a pouquinho. Uma tradição aqui, tradição que remonta ao nascimento de Cristo, né? Ou seja, rememora esse momento. É uma tradição que Caxias segue. E amanhã no campo de Belém, né, dia 6, tem o encerramento. Né? E aí a representação aí do Rumba Boi também. Babau, a Burrinha, tanto da zona rural quanto da zona urbana. Vamos entrar aqui para a feirinha da gente, para as apresentações. Ali vem mais caretas.